Alô, ligado no Sou Mais Bahia, tudo beleza? Barbaço na área, tô aqui para começar mais um vídeo e dessa vez mais um plantão tricolor com as últimas informações do Esquadrão de Aço para você, torcedor do Bahia, ficar muitíssimo bem informado. Já sabe, dá aquela moral pra gente, clica no gostei, é rápido, simples, fácil, nos ajuda muito a impulsionar esse vídeo, a propagar o nome do canal e a mostrar pro YouTube que você está consumindo o nosso conteúdo. Então a tendência é que ele te envie cada vez mais notificações. Se inscreve se você ainda não for inscrito, ativa o sininho para não perder nada. São pelo menos 3 conteúdos diários aqui no Sou Mais Bahia, geralmente 7, 12 e 18 horas. E compartilha com geral para dar aquela moral para a gente. Além disso, se você ainda não se inscreveu lá no nosso outro canal, no SMB Lives, clica no link da descrição e vai lá se inscrever. Porque a gente está soltando conteúdo diário, além de fazer lives frequentemente. Amanhã teremos uma live, terça-feira teremos o pré-jogo e assim por diante. Então vai lá, se inscreve para a gente chegar logo em 5 mil inscritos, beleza? Pessoal, primeira informação do nosso plantão tricolor de hoje. A CBF detalhou aí mais algumas rodadas do Campeonato Brasileiro da Série A para o Bahia. Com essa indefinição de datas, com o jogo sendo adiado, com possibilidade de adiamento por conta das eliminatórias da seleção brasileira, podia ser que outros jogos se movimentassem, mudassem de data, fossem adiados, fossem empurrados lá para o fim. Mas a CBF já definiu, dia 9 de dezembro acaba o Campeonato Brasileiro, então não vai ter mais abertura para poder ficar adiando os jogos. Esse do Bahia contra a equipe do Ceará foi adiado por conta dessa questão do público, mas as coisas devem se normalizar já na próxima semana e não vai ter mais motivo para poder ficar adiando as partidas. Com isso, a CBF detalhou 2 jogos além desse do Ceará, que vai ser no dia 27 de outubro, o jogo contra o Palmeiras e o jogo contra o América Mineiro. Esse jogo contra o Palmeiras, marcado para o dia 12 de outubro, deve marcar o retorno do público para a Arena Fonte Nova. Essa é a tendência. Teremos uma definição nessa semana. Vamos aguardar o que o governador do estado da Bahia vai falar. Mas a tendência é que no jogo contra o Palmeiras já tenhamos a torcida tricolor na Arena Fonte Nova, evidentemente de maneira reduzida. Só não sabemos ainda se 10, 20 ou 30% da torcida. Beleza? Pessoal, outra informação do nosso plantão tricolor de hoje. Hoje teve treinamento no CT Evaristo de Macedo e com algumas novidades. Rodriguinho volta a treinar com bola, sentiu aquele desconforto ali na costela, mas já está treinando normalmente. Não sei se estará apto para terça-feira, mas não passou por nenhum processo um pouco mais aprofundado de recuperação que faça com que ele perca o ritmo de jogo ou perca ali atributos físicos. Então, provavelmente o atleta fica em avaliação, treinando com bola e deve não ir para esse jogo de terça, mas ser analisado já para o jogo do outro final de semana. Com relação a Conte e Cirino, os dois estão em processo de transição física. Eu até falei no vídeo de ontem que se hoje Conte já aparecesse treinando com o resto do grupo, a gente poderia cogitar a possibilidade dele jogar terça. Mas provavelmente ele não vai jogar porque ainda está na transição física. E agora Cirino, que estava na academia, passa a junto ali com o Conte, trabalhar essa parte física de maneira mais específica para poder ser reintegrado ao grupo, tá? Então, eles não devem ir para essa partida, diferente de Índio, diferente de Raí, que já devem aparecer como novidades, beleza? Além deles, Rossi deu voltas no campo, teve um problema no adutor, no reto também do abdômen, vai ficar aí cerca de 25 dias fora ainda, mas já conseguiu ali correr ao redor do campo, já está ali se preparando para poder acelerar esse processo de recuperação, tá? Essas são as novidades com relação aos atletas. Teve um treino físico ali com o grupo, depois um tático, montando a equipe provável para esse confronto contra o Corinthians na próxima terça-feira, comandado por Dabove e pelos seus auxiliares. Amanhã teremos mais um treino, esse treino vai ser em Pituaço. Depois do treino teremos uma entrevista coletiva e à tarde o time já viaja para terça-feira jogar contra o Corinthians na Neoquímica Arena, tá bom? Pessoal, outra informação do nosso plantão tricolor de hoje é sobre Júnior Brumado, jogador que foi vendido por mais de 9 milhões de reais pelo Bahia para o Midtjylland, lá da Dinamarca. E por que eu estou falando dele hoje, já que ele não pertence mais ao Bahia nem nada? Além de destacar os 3 gols que ele fez hoje contra o AGF lá na Liga Dinamarquesa, ele fez 3 gols e Paulinho fez 1, eu acho que é importante também sanar algumas dúvidas da galera aí que eu vi nas redes sociais perguntando se o Bahia ainda tinha um percentual de Brumado, como é que ia ser na próxima venda dele e tal, isso e aquilo. O Bahia vendeu Brumado integralmente
Porém, o Bahia tem direito a 15% do valor da próxima venda do atleta. Situação parecida, não é igual, mas parecida com a de Thiago, lá no New York City. Né? Se ele for vendido, o Bahia também tem direito a uma porcentagem. Então, torçamos para que Brumado continue rendendo, se saindo bem, e interesse a outras equipes lá mesmo da Europa, para o Bahia poder ganhar uma grana. Hoje, o atacante de 22 anos pôde marcar 3 vezes só na primeira etapa, no triunfo de 4-0 do Middleton. E você confere esses gols aí agora. Stopper for FC, eller fra AGF laver her, han er jo først på bolden her, og mister den simpelthen i nærkamp, og så er det jo godt lavet af Romano, der lige efter Oliver Lund væk, og så sikkert sætter den ind. Det er et frygteligt dårligt forsvarsspiller, Visek, han skal jo afvikle den der situation uden problemer. Ja, han har jo spillet til langt hen ad vejen topkarakter indtil videre, Jan Visek, og blevet rost til skyerne med rette. Her så det tungt ud for manden, der er lejet i FC Køln. Romaro. Og 2-0 til Midtjylland. Stensikker udnyttelse af Junior Romaro. Måske lidt hård skæbne for AGF, efter at de var kommet ret godt tilbage i kampen. Men nu er de altså bagud med 2-0. Så skal vi til at finde de her fortællinger frem, hvordan de engang var bagud med 3-1 og vandt med 4. Så er der ballade igen over ved Isaksen. En godt skarp træk af Isaksen ind mod Romaro. Og så er de bare bedre. Gustav Isaksen er i hvert fald klasser bedre end Erik Karl ude på kanten. Og Oliver Lund der ikke op der. Junior Romaro, han har fået meget ros, Oliver Lund. Det skal han ikke have for sin første halve time i dag. Stensikkert hættet ind. Føj for pokker, AGF. Er sikkert en skarphed. Bom, pessoal, é isso. Este foi o Plantão Tricolor de hoje. Espero que você tenha gostado, que, sobretudo, tenha ficado muito bem informado sobre nosso Bahia. Se gostei, já sabe, deixa o like para fortalecer. Se inscreve se não for inscrito, ativa as notificações para receber todas as novidades. Se inscreve se ainda não for inscrito novamente, né? Só para reforçar, para a gente chegar logo aí 118 mil. E compartilha com a geral para dar aquela moral. Valeu? Tamo junto, um forte abraço. Eu sou mais Bahia, eu sou maior do Nordeste. E você?